Mas antes da gente começar a matéria, inscreva-se no canal e ative o sininho. Raíssa deve colocar na roça os meninos da baia. Na noite desta segunda-feira, em uma conversa na casa da árvore entre Raíssa e Stefani sobre a formação da roça, já que disse que acha que vai ser a mais votada da casa e ela acha que ela vai para a roça. Por outro lado, Mirella, Biel, Juliano, Victoria e Raíssa estavam armando de votarem todos na Jaque. Ainda na conversa na casa da árvore, Raíssa disse que está pensando como usar o poder do Lampião e ela disse que se caso peça para ela mandar alguém direto para a roça, ela vai ter que pensar. Já Jaque e Stefani disseram para ela mandar os meninos da baia. E ela ainda disse que eles podem ser mandados para a roça. Raíssa não disse nada, só ficou pensando. Mas, provavelmente, ela vai usar o poder vermelho que diz que ela deve escolher três pessoas para começar uma nova votação para definir o quarto roceiro. E assim, essa nova votação ficará no lugar do Resta 1. Então imagina só se ela escolher os meninos da baia, se Juliano ou Biel serem os mais votados na segunda votação. Eles vão tirar Jaque da prova do fazendeiro se ela for a mais votada da casa na primeira votação. Com certeza ela vai direto para a roça.